Eu tenho um desafio para vocês. Aqui no meio desses povos tem um peixe escondido. Será que você é um gênio e vai conseguir encontrar esse peixe? Se você virar o celular de ponta cabeça, eu aposto para você que você vai achar. Então me diz aqui nos comentários se você encontrou ou não.